o filme, ele não dava trégua de nada. A cena da morte do papagaio, esmiuçaram, tudo cataram, fizeram um verdadeiro... como é que você diz? Um verdadeiro estudo anatômico. Mas vou ter que matar? Como ele, no coração dele, no interior dele, não queria que matasse o papagaio. Ele aí disse, Maria, faça o que você quiser. Eu também não queria matar o papagaio. Por que eu ia matar o papagaio? Mas o papagaio tinha que morrer. Para nós comermos. Eu disse, mas Nelson, ele disse, faça que você vai dar certo. Que aí preparou tudo, preparou-se tudo, tudo o cenário, preparou tudo. Silêncio, um cenário, foi uma das cenas mais patéticas que teve no filme. Então, um vale, um pequeno vale da região, ali tinha tido um rio, estava cá fora, aquele valezinho, o vento, o silêncio, a mudez da natureza, que não dizia nada, não me ajudava nada, não falava nada. A natureza muda. Tudo concorreu para aquele movimento fúnebre que estava sendo preparado. E uma pobre ave que não tinha nada. Eu abri a boca e falava, não saía a voz, que eu queria me comunicar com o Nelson, dizer qualquer coisa, mas Nelson, calma, Maria, não se preocupe. Como é que um diretor vai fazer isso? Entregou nas minhas mãos. Prepara-se. Eu e os meninos, e o Fabiano, a minha volta, comendo raiz seca, um restinho de farinha. E o papagaio em cima do baú. O papagaio andava para lá e para cá. Andando em cima do baú. Nós prepara tudo. Quando diz cena. Eu fiquei tão assombrada quando ele disse cena e o que, que eu ia fazer. Fiquei tão assombrada que o papagaio. Peguei esse papagaio. Peguei o papagaio. E peguei no pescoço dele, fiz assim. Torcendo o pescoço, né? Torcendo o pescoço dele. Mas não torcendo ao mesmo tempo para não matar o papagaio. Botei ele aqui, torci, mas o nervoso era tanto que acabei torcendo. Quando eu suspende, eu joguei o papagaio lá, o papagaio saiu. Ainda vivo. Os meninos pegaram, eu digo, os meninos, pessoal do centro. Pegaram o papagaio, botaram água no papagaio, bateram nesse papagaio, bateram. O descarado viveu. Não morreu. Foi uma glória essa. Teve cenas assim que me botou em xeque. Olha, olha, olhinho, minha linha. Eu introduzi até o modo do cachimbo, eu não fumei cachimbo na minha vida. Você vê aquela cena ali sentada, fazendo. Eu entrei em cena para fumar o cachimbo. Então eu sentei-me ali numa pedra para acender o cachimbo, para quando chegasse na hora da cena, o cachimbo já está aceso. Eu sentei ali e o Carlos Barreto fotografou. Uma cena que eu estava tão distante, com um sabugo de milho, de fogo, os meninos lá pegaram para mim, e eu no pinto. Só suflando para poder pegar fogo. Meu papel é esmiuçado. Eles acompanham tudo, os críticos acompanham detalhe por detalhe. Uma cena significante, mesmo.
Eu estava distribuindo o alimento que tinha no saco vazio, que era o resto de farinha. Um pouquinho que ficou, eu tive um gesto assim, de pegar o que estava no saco e joguei lá. Só essa maneira de jogar a farinha na boca é um hábito aqui do Nordeste. Eu saí daqui com 5 anos, mas criança fazia a mesma coisa. A farinha com carne assada, jogava na boca. Um dia vamos ter uma cama de couro, igualzinha de seu Tomás. Baleia. Tem uma morte linda, né? Muito bonita a morte de baleia. Nelson filmou o baleia deitado no chão. Ele não deixou o diretor de fotografia fazer a cena. Deitou-se no chão, esticado, com a câmera no chão também. E aí se preparou o baleia. O baleia cumpriu o trabalho dela. Todo mundo trabalhava bem. Foi impressionante. Um dia inteirinho. Ninguém falava. Só se suspirava. Baleia fazendo aquela trajetória. Embaixo dos carros. Foi lindíssimo. Esse eu acho que eles não sabem. São divinais. Foi divinal. Muito pouco a pagar. Nem a passagem de avião, que naquela tinha pané. A pané cedeu em troca de publicidade. Só para pagar a comida da gente, uma coisa ou outra, lá não tinha que trocar. Olha, eu vou te contar, sabe? Dinheiro que é bom. Eu digo, não tem nenhuma mala para viajar. Naquele tempo não viajava. Eu não tenho nenhuma mala. Vocês pelo menos me deram uma mala para viajar. Foi uma luta. Me arranjar uns trocados para comprar uma mala. Quer dizer, um filme predestinado. A arte também, tudo na vida tem seu destino. Tudo na vida tem seu destino. Aquilo é Guernica do Picasso. O que essa pintura faz no mundo é impressionante. Picasso é tudo de Guernica. Ele fez mil e outro desse trabalho. A Guernica superou tudo. Fala-se Guernica, já sabe. Que é Picasso. Está aí. Ele, retratando uma guerra, uma revolução, um período crítico da Espanha. Aí. Guernica, Picasso. Picasso, Guernica. Tem pinturas que têm o seu destino assim. Impressionante. Eu...